Voltando aqui, a gente para desenhar é uma coisa bem simples. Você não precisa de muitos materiais ou de materiais muito complexos, né? Então, o que eu quero que você tenha à mão, sempre um lápis, pode ser um lápis de cor ou um lápis preto. Não precisa ser exatamente um lápis de marca nem nada, tá? Desenhar é algo pragmático, como eu digo em todas as aulas. O que é pragmático? Quando você era pequenininho, você não sabia andar. Antes de andar, você aprendeu com seus pais, observando como eles se locomoviam de um lado para o outro. Não adianta eu vir aqui e colocar um monte de desenho ou fazer ou filmar eu desenhando esses desenhos sem que você entenda quais são os processos lógicos do desenho. Antes de você começar a desenhar, eu preciso que você tenha habilidade para desenhar, como uma criança aprende a andar para depois correr, certo? Ok? Então, através dessa dinâmica de estar treinando, estar andando para depois finalizar, é o importante para a gente começar a desenhar. Beleza? Eu vou passar vários testes, vários exercícios para que você absorva e entenda as suas habilidades. Não tem um caminho fácil para você desenhar. Se você não tiver com seu lápis na mão, de cabeça baixa, desenhando, você não consegue chegar no seu objetivo, que é desenhar o seu anime, o seu cartoon, o seu HQ, beleza? E eu tô aqui para tentar fazer você virar um bom desenhista. Ok? Vamos para os exercícios. Algumas dicas que eu preciso dar para você são as seguintes. Uma delas é super importante você posicionar sua mão certinha no lápis. Desenhar é diferente de você escrever. Muitas pessoas escrevem e desenham dessa maneira aqui, ó. No desenho a gente dá o nome disso daqui, postura de enforcamento do lápis, tá? O ideal no desenho é que você mantenha sempre sua mão fora do desenho. Então se segura o lápis um pouco mais em cima para você ver o que você está fazendo aqui, certo? Então, a partir dessa ideia, eu sei, vai ser difícil você se acostumar, vai ser muito complicado de começo, mas é aquela ideia. Sempre você precisa treinar para você conseguir ter o um melhor resultado, beleza? Vamos então a um exercício para ampliar as suas habilidades, tá? Eu preciso que você faça um quadrado sem a régua. Ó. E esse quadrado você vai fragmentar ele algumas vezes. Certo? Temos isso. Isso aqui é uma base. Eu preciso que você treine algumas ideias de desenho aqui para que você, afinal de contas, desenvolva sua velocidade, o estilo do teu traço, tá? Então eu preciso que você pontue aqui na primeira fileira, ó. E você vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sem tirar o lápis. Evita de você quebrar o seu traço, deixar seu traço estilhado, tá? Aqui, novamente, vamos fazer a mesma coisa. 10 vezes. 10 vezes. 10 vezes. Terminando a primeira etapa, eu quero que você entenda o seguinte: aqui a gente manteve uma velocidade média e constante para que a gente se adapte e encontre a velocidade do teu traço. O ideal é que você faça isso da melhor maneira possível, certo?
sem quebrar o traço, sem estilhaçar, mantenha aí uma praticidade, uma leveza e uma velocidade para você fazer os seus traços. São coisas simples, mas que vão te dar muito fundamento, tá? Vou fazer o próximo exercício, que será esse daqui, ó. É um exercício vai e volta, eu só vou e volto. Isso aqui é um exercício de precisão, tá? Vou inverter e vou seguir invertendo tudo isso daqui, ok? Terminando aqui, ó, esse exercício tem um nominho. O nome dele é exercício de rachura. Ele vai servir para texturização nos seus futuros desenhos. É importante que antes de você começar a desenhar, você faça isso daqui muito bem, que você entenda a funcionalidade da sua ideia de exercício, de todo dia ter por obrigação de desenhar. É uma obrigação com você mesmo. É como se você estivesse andando, beleza? Vamos para um exercício que é o mais complicado de todos, que são as temidas formas circulares. Por que são as mais temidas? Porque todo exercício, todo desenho, ele vem através dessa ideia do círculo, certo? Vindo através do círculo, você vai ter pokémons, digimons, super-heróis, mangás e até mesmo o realismo. Se você não conseguir fazer isso daqui, não estiver pronto para fazer o círculo, você não consegue avançar ou progredir. Eu quero que você entenda que isso aqui, por mais simples que seja, é a base para que você realmente aprenda a desenhar. É você ter habilidade para fazer isso. Então vamos lá? Aqui, ó. Faça um círculo. Pode ser até com a ajuda de uma moedinha, alguma coisa do gênero. O primeiro círculo, ele tem que estar bom, ok? Em cima desse círculo, ó, eu vou mexer a articulação do meu dedo. Perceba, ó, a articulação do dedo. Não estou mexendo o meu punho, ok? Articulação do dedo. Vou, com a articulação do dedo, fazer isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiro o meu lápis. Não quero que você estilhasse isso também, porque senão você vai estar deteriorando o que você aprendeu nesse primeiro exercício, beleza? Inverte o sentido do círculo, ó. E vai lá, mais 10. 10 vezes. O ideal é você voltar sempre no primeiro, fazer mais 10 vezes para partir para o próximo. E assim você vai. Ora para a direita, ora para a esquerda. Finalizamos aqui então essa etapa, ó. Esses são os temidos círculos, ok? Aqui no próximo exercício a gente vai fazer um exercício bem simples que vai dar um pouco mais de força para sua mão, tá? Um pouco mais de forcinha aí que você precisa para fazer alguns detalhes ou alguns tipos de sombra. Ó, se trata de uma espiral bem apertadinha que a gente vai desenrolá-la, ó. Ok? Vai abrir essa espiral certinha. Perceba que eu não tô fazendo de qualquer jeito. Tem um padrãozinho, tá? Ó, padrãozinho. E sempre mexendo a articulação do dedo, tá? Da mesma maneira que a gente fez no círculo, a gente vai fazer aqui na espiral também. Ora a gente vai abri-la para um lado, ora para o outro lado, beleza? E aí lá vamos nós de novo. Isso aqui é muito importante, ó. Só a articulação, tá?
final, pode ser que doa um pouco as suas juntas, porque você não tá com ela afiada ou forte o suficiente para fazer isso na sequência. Esse exercício aqui também vai te ajudar a fazer modelagem ou mesclagem, que é o que vai ajudar você a colorir ou a sombrear um pouco mais para frente. Lembrando que nesse momento a gente está pegando do princípio, do começo, ok? Beleza? Vou fazer mais um aqui que faltou no meu. Eu preciso que tenha 6 colunas e 6 linhas, beleza? Vou repetir o primeiro exercício, sempre 10 vezes, e o segundo exercício, ok? E a gente se vê agora no finalzinho, quando eu terminar. Você percebe que eu mudei o padrão aqui para treinar mais rachuras de jeitos diferentes, tá? Ok? Isso daqui você acha que você não treinou. Aqui tá embutido mais ou menos 800 treinamentos, só aqui, ó, você fazendo essa sequencinha. Você treinou retas, você treinou variações. Você treinou círculos, treinou texturizações, treinou muitas coisas além de formas geométricas. E eu não estou falando dessas formas geométricas. A infinidade de formas geométricas que precisa para se desenhar, ok? Você pode até estar achando, ah, isso daqui é inútil, não vou conseguir nada através disso daqui. No próximo exercício, eu vou te mostrar como isso daqui é fundamental para que você consiga desenhar. Para te mostrar que eu não estou te enganando, vamos lá. Começar a desenhar com o superpoder do desenhista, que é formas geométricas. Eu quero que você faça formas geométricas e use o que você aprendeu na aula passada. Ó. Todo desenho ele vai seguir esse padrão, formas geométricas em cima de forma, em cima de traços que você fez no exercício passado. Vou pegar aqui, para quem já sabe de anatomia, ó, ou de proporção, duas porções da cabeça desse personagem e deixá-lo aqui desse jeito, medir duas vezes, fazer dois piquetes, ok? Vou desenhar também, ó, bonequinho de palitinho, aquela pessoa que fala, ah, eu não sei desenhar, eu só sei desenhar bonequinho de palitinho. Ela sabe o fundamento do desenho, é isso aqui que eu quero que você tenha em primeiro lugar, entenda isso daqui, o fundamento do desenho. Mais forma geométrica, ó, trapézio, bolinha, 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 bolinha. Você vai conseguir fazer esse personagem se você seguir essas ideias aqui, beleza? Eu vou fazer um chibi do Superman aqui desse jeito, ok? Beleza? Depois disso aqui construído, eu dei massa pro personagem, ó. O que é massa pro personagem? Só aumentei alguns lugares dele aqui, ó. Deixando ele mais rechonchudo, né? Ó. Beleza? Vamos lá. Essa é a parte mais importante. Passar o preto por cima de tudo isso daqui, ó. Vou fazer o Superman bem quadradão aqui, ó. Acompanha, ó. Sempre trazendo formas geométricas para deixar da melhor maneira possível isso daqui, ó. Vou fazer um trapézio bem arqueado, Superman bem forte, né, ó. Símbolozinho dele aqui.
Ó, vou fazer uma linhazinha bem leve aqui. Possível que você não esteja vendo, porque ela precisa ser leve, tá? E em volta dessa linhazinha, ó, fazer o olhinho dele, tá? Encarando, né? Ó, tracinho reto. Diferente do outro vídeo. O outro vídeo a gente fez o Mickey e segue os mesmos padrões de necessidades aqui. Aqui eu vou fazer a sobrancelhinha dele. Algumas linhas de expressões pro Superman. Ó, pega rapaz, né? Cabelinho penteadinho. Afinal de contas, estamos falando do Superman. Um formato bem chibi, né? Embaixo faço uma marquinha. Porque eu estou apertando o meu lápis. Aqui é para que você consiga enxergar da melhor maneira possível no seu vídeo, tá? Ó, tô forçando algumas partes aqui, ó. Vamos fazer algo parecido com os Novos 52, que é a versão mais nova do Superman, né? Que é ele com o cintinho aqui, sem a cuequinha por cima da roupa. O cinto, né, que ele usa na versão dos 952. Os músculos do Superman aqui, ó. Só para ele ficar bem parecido. Um pouco de rachura que a gente viu no exercício, né? Ressaltar aqui algumas linhas por cima do uniforme. Para que fiquem bem aparentes, tá? Ó, fazer a coxa e a bota. Vou virar esse pé dele para frente, tá? Vai ficar uma coisa bem meio estranha. A bota, a coxa e aí. Algumas linhas extras, principalmente na capa, você consegue fazer o seu chibi do Superman tranquilo aí, ó. Se você treinar, é claro. A ideia com esses vídeos é mostrar que formas geométricas se transformam em personagens. Desde que você faça os exercícios que te deem base. Quanto mais base você ter, mais fácil isso aqui fica. A ideia de ser pragmático, de repetir. Todo desenho é uma repetição. Aqui eu usei os fundamentos do Mickey da primeira aula. A ideia da cabecinha foi a mesma que eu fiz na primeira aula. Só que aqui eu multipliquei a cabecinha por 2. E reestruturei com bonequinho de palitinho e formas geométricas para chegar nesse resultado aqui, ok?
Ah, lembrando, o laranja, toda a parte do laranja que eu fiz é o esboço, é o que está por trás do desenho, é o que vai fundamentar essa forma preta que está em volta, tá? Não adianta você tentar fazer esse desenho só com a forma preta. Ele tem que ter o esboço ou o laranja que está aqui atrás.